Hey, eu sou a Ismay, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo do meu canal. No vídeo de hoje, gente, eu além de estar... Não tá nem pegando na câmera o tamanho desse cabelo. Aqui, saiu até um rabo de cavalo aqui, ó, que não aparece, geralmente. Eu vim aqui trazer entretenimento pra vocês e mostrar o caso do menino que todo mundo pensa que ele é gay. Porque ele dança. Sim, você já foi confundido com gay? Eu já. Sofro muito por isso, passo muito por essa situação chata. Porque assim, ai, só porque você fala parecendo um gato. Ai, só porque você usa batom, usa calcinha, é afeminada, beija homem e pensa que você é gay. Isso tá errado. Vamos mudar agora o Brasil. Chega. Desumano. Desumano. O que tá acontecendo? O nome dele é... Tipo, ninguém aqui que eu não lembro, não. Era, ó, Juliano Floss, tá? Não é Gloss, não é Poss, é Floss. E ele foi no Pod Delas, que é um podcast do YouTube, onde eles chamam bem um monte de gente e tal. Sempre gente excelente. Eu nunca fui. Mas, né, quem foi deve ter gostado. E ele tava falando sobre o preconceito, gente, que ele sofre. Porque ele dança. Ele dança, mas não é dança. Ai, faz balé artístico. Né, que tem uma série da Netflix, é O Preço da Perfeição. Muito boa, assiste depois. Que, inclusive, é inadmissível, né? Porque o tanto de gay bailarino que existe... Lá todos os bailarinos é hétero, incrível. Não é, tango, não é. É dança de TikTok. É porque ele dança, acham que ele é gay. E a gente vai analisar não só esse vídeo, como também as danças... Não pra falar se ele é gay ou não, pra falar se ele parece gay, né? Eu não tô aqui pra julgar a sexualidade de ninguém, vou deixar isso aqui bem claro. Ai, ele é gay enrustido? Não sei. Ai, ele é hétero mesmo? Não sei. Eu tô aqui pra julgar e pra falar mal dos outros, tá? Não tô aqui pra dizer a sexualidade de ninguém. Se ele for, se ele não for, problema dele, tá? Deixa o menino, ele acha o que ele quiser. Se ele fosse descobrir, ótimo. Se ele não fosse descobrir, ótimo também. Se ele não for, ótimo também. Eu, hein? Tô aqui só pra falar mal. Mentira, eu nem falo mal, mas é legal falar que eu falo mal, né? Eu me sinto excelente. De cueca. Daí, eu ia ver a gente postando no feed. Uhum, e essa foto engajou muito e tal. Que essa foto... Meu Deus do céu, o microfone broxou, deu uma caída. Que essa foto daqui eu selecionei. Que é ele com a namorada branca dele, né? Tá o padrão. Branco fazendo branquice, não que eu seja retinta. Mas hétero em si, quando é branco assim, eles têm uma tendência, né? A... Sabe? Não sei dizer. Eu acho que o que é que você namora com ela porque você dança? Não, que eu sou gay. Você namora com ela porque você dança? O que que tem a ver coisa com a outra? O que que o cu tem a ver com as calças? Tudo que estão próximos. Que eu danço. Ah, eu entendi. Você recebe muita mensagem assim. Não, muita? Nossa senhora. Na verdade... Deus, meu Deus. Tudo isso tá tão difícil pra mim. Eu vou analisar essa mão aqui de novo, tá? Ó, presta atenção na mão. Que eu sou gay porque eu danço. Ah, entendi. Você recebe muita mensagem assim. Não, muita? Nossa senhora. Na verdade, a única coisa que... Muita? Nossa! Gente, quando eu era pequena, eu dançava Lady Gaga Poker Face, tá? Ah, eu quero outra exposição, não quero essa. Vou ajeitar durante o vídeo, quero nem saber. Vou ver se eu só tô bonita aqui, rapidinho do minuto. Ótimo. Quando eu era pequena, apenas uma pequena drag, né? Eu tinha cílios, mas eram cílios pequenos. Era... Ah, vou pegar aqui, gente, uma caixa de um lubrificante que eu tava fazendo publi. Excelente, a pente nova. Vou botar aqui pra sustentar meu microfone. Eu dançava Poker Face, dançava Lady Gaga, fazia a mãozinha assim, que eu não vou fazer agora, que minha cara tá completamente pintada, eu não tenho essa pele. E aí, todo mundo falava, você é gay, você é viado, você é tudo. E eu nem sabia o que era gay. Pra quem não sabe o que é gay, nem eu sei explicar. Mas eu sei que é gay. Descobri anos depois que estavam certos. Não que seja o caso dele, mas no meu caso... Ai, falaram e no final acertaram. Nunca fui cancelado ainda, né? Eu tenho certeza que um dia eu vou ser, porque todo mundo é, não tem o que fazer, mas tipo assim... Não, você é cancelado, você fala merda. Eu nunca fui, porque eu não sou relevante pra ser cancelado, né? Mas já falei muita merda. Hoje em dia eu me arrependo de todas. Se eu pudesse apagava todos os vídeos do canal, eu começava do zero. Mas como não posso, tô aqui. É, a única coisa que me enche, obrigado. A única coisa que me enche o saco na internet é isso. Tipo, a única coisa ruim, entre aspas, porque também chegou... Agora não chega mais a ser ruim pra mim. Acontece, eu começo a rir. Porque eu no começo eu ficava... Agora tem coisa que esquece. Chateado, que eu falava, poxa, eu... Tem algum trejeito? Tem. Não tô aqui pra ser mentirosa. Trejeito tem.
tá? É uma mão, né? Um olhar açucarado. Tem. Não que isso seja um problema. Assim como você mesmo disse, isso não é um problema pra você. Ótimo. Excelente. Não é um problema também pra mim. Que eu não sou gay, mas todo mundo acha. Que eu sou uma atriz de novela, gente. Eu sou atriz. Ai, merda. Você acabou com o cabelo pra nada. Acabei com o cabelo pra nada. Descolou a lace? Nem sei. E se eu tivesse, não teria problema. Se eu tenho algum... Desconstruidíssimo. Tá vendo? Tá certo. É isso, gente. A vida é isso. Às vezes você parece gay. Às vezes você tem trejeito de gay. Às vezes você faz uma mão de gay. Às vezes você tem um cabelo mais afeminado e você não é gay. A vida é assim, tá? E de novo, não tô chamando ele de gay, não. Ele diz que ele não é gay, ele aceita que ele não é gay. Eu, hein? Um trejeito é... Eu comecei a ficar tipo... Ô, menino. Falando, inclusive, dança, Pedro Sampaio divide opiniões ao protagonizar dança sensual com influenciador. Gente, Pedro Sampaio, esse dia, ele tava pra explodir as calças dele de tesão. Porque foi Pablo Vittar mordendo a dele. Gente, a Pama fez a festa. Aí ele também dançou com ele. Gente, ele tá com a mão no cabelo do menino. Tá com a mesma regata, inclusive, ó. Saiu daqui, foi pro Pedro Sampaio. Tirou nem a roupa, passou nem um desodorante e já foi. Vamos ver se a gente tem esse vídeo. Tomara. Porque eu tô aqui pra julgar. Eu tenho que julgar, mas tenho que julgar com propriedade. Ah! Ai, ai, ai. É esse. Gente, achei. Vamos analisar comigo pra ver se parece ou não um gay. Tá? Vem com a gente, por favor. É isso, fica com Deus, tá ótimo. Vou aqui dormir, né, gente? Não que vocês estejam vendo alguma coisa. Minha câmera decidiu que atrás ela não mostra. Que aqui atrás fica cego. Mas eu vou dormir, tomar um cochilo. Não dizendo... Aqui... Vou construir, vou quebrar esse tabu. Não dizendo que pra você ser hétero, você tem que ser machudo. Não, isso é um preconceito muito grande. Mas que parece gay, parece, gente. Eu não tô aqui pra ser conivente com ninguém, não. E vocês gostam de bailar? Oh, meu Deus, eu tô na era clean, eu não posso. Oh, Deus, me ajuda. Eu não tô com possibilidade de falar mal dos outros, Deus, me ajuda. Deus, pelo amor de Deus. Tá, vamos lá. Mano, por quê? Porque parece. Eu não... Juliano, você parece um gay. Você pode não ser, você pode gostar de mulher, você pode ser o mais hétero de todos os héteros. Mas o trejeito, bicha... Perdão, não é bicha, é... A galera falou, não, mas ele é gay. Aí tá errado, não pode, é crime. Tá lá no 140 do Código Penal. Porque ofende a minha dignidade e o meu depois. Ele vai se assumir, né? Tipo assim. E aí eu cheguei à conclusão. É porque eu danço, tipo assim, literalmente. Não é porque você dança, amigo. Não é porque você dança. Me desculpa, você me perdoe falar. Mas não é só por causa disso, não. Não é, não. Não vou falar que eu concordo em você fazer uma coisa dessa com as pessoas. Pela 20ª vez. Porque eu quero muito tirar essa minha imagem de que eu sou podre. Porque eu não sou podre. Eu era podre pra ganhar view. Agora que eu tenho view, eu posso ser gentil com as pessoas. Posso fazer react sem deixar 15 pessoas com depressão. Exatamente porque eu danço. Por você ser homem e dançar. Exatamente. E daí... Por você ser homem... Você dançar. Eu vou. Tô até sem comentários. Tipo assim, quem me conhece de perto nunca fala uma parada dessa. Mas daí a pessoa olha pra mim e fala. E eu já tive que passar por muita coisa chata por causa disso na vida, antes da internet. Às vezes chamaram ele pra fazer uma publicidade do orgulho LGBT. É uma situação chata, né, gente? Eu entendo. Mas. Não, não vou falar isso. Não. Eu não. Me chama de fazer publicidade LGBT, eu sou drag. E eu sou viado, então eu tô de diversidade. Internet, né? Tipo assim. Pô, eu moro num lugar que, querendo ou não, tem muita gente muito conservadora e que, tipo, é muito... Muito cabeça fechada ainda, entendeu? É, eu tenho um parente meu que já falou, mano, por que você dança? Dançar é coisa de menininha. Já falou isso na minha cara. Que absurdo. Não pode, gente. Para de ser machista agora. Tá escutando? Ah, eu sou machista. Acabou isso. Chega. Tá? Não existe isso. Chega de preconceito. Chega! Chega! E, tipo, isso na época, pra mim, era muito chato. Era a cara dela.
ela acha que ele é gay. Eu acho que ela tá descobrindo agora que ele é hétero. Que ele não gosta de pinto. Ela tá com uma cara de... É mesmo? É um moleque de 3 anos que amava dançar. Eu falava, mano, por quê? Tipo, já teve primo meu que chegou em mim e falou, mano, isso é coisa de mulherzinha, velho. Por que você tá fazendo isso? E eu ficava, mano, nossa, não é. Né? Tipo, não é. É hip hop, é pra todo mundo. Pra... Não é hip hop, é Pedro Sampaio, é diferente. É no bailão, ela... É quase um Vogue, né? No bailão, ela gosta de bailar. É uma coisa assim. Não é hip hop também. Pra velho, pra novo, pra mulher, pra homem. Você vai nos Estados Unidos, eu acho que lá é muito diferente que aqui nessa questão. Porque você vai, um tipo... cuida da vida do outro lá. Não, porque lá, não. A vida da não, porque lá vida. Tem muito homem que dança, tipo, muito mais, eu acho. Porque eu acho que é mais aberto pra dança, eu acho que é mais valorizado a dança. A dança não é valorizada no Brasil, isso é um fato, tipo... Não, mas é que lá... É sim, o tanto de TikTok que faz dancinha que é milionário. Eles valorizam outros esportes, né? Tipo, muito esporte é muito valorizado. Lá tem muita coisa que é valorizada que aqui não. Ué, se você joga bem futebol, você ganha bolsa nas... Sim, até você tem dança, mas eu ia pegar uma bolsa pra dança nos Estados Unidos. Eu ia estudar lá fora com dança, tipo, você consegue, tá ligado? Com o Pedro Sampaio. O Pedro Sampaio, ele deu uma bolsa de faculdade pro Juliano, pra você ter noção. Os Estados Unidos valoriza, tipo, pessoas que têm habilidades especiais, né? Uhum. Então eu vou pros Estados Unidos, que eu sou drag, a minha habilidade é montada. Eu sou montada, é isso que eu sou. Porque dizem que a gente tem 7 inteligências. Eu acredito nisso. Na verdade, não, não dizem, não. É um... A inteligência é LGVT. V de quê, menina? É de virada. Tudo ia comprovado, eu tô viajando. A gente tem 7 inteligências. Tô fudido. Sério? Existem 7. Eu também achava que eu tava mas fudido. Aí, eu fiquei, mas isso tem, é bom. A gente tem 7? Isso quer dizer que você com certeza tem alguma delas. Tipo assim. Tá vendo? Você não é burro. Você só não é Juliano Floss TikTok. Vamos analisar as danças que ele faz, gente? Eu tô aqui pra analisar. Vou nas redes sociais do Juliano Floss. Não vou no TikTok, vou no Instagram, que é mais fácil. Que eu tenho preguiça do TikTok. Adoro o TikTok, mas me dá preguiça, viu? Juliano Floss, 2,7 milhões de seguidores. Olha. Ele aqui com a namorada dele. Ele louro. Olha, aqui, essa é uma dança dele, uma dança, né, que nos Estados Unidos, né, que é valorizada, e aqui não é, viu? Vamos analisar essa dança. Ela é uma menina querida, uma besta. Ela é uma. Ela é um biquíni aqui de goela. Você tá gostosinhando com a linha do papai. Não foi uma dança gay, eu achei uma dança heterossexual, viu, gente? Vou falar que foi babado, uma dança babado, né? Uma dança que não mostrou trejeitos gays, né? Eu acho que pra ele que quer essa imagem de hétero, é uma dança boa de se fazer. Aqui, ó, ele com a namorada, com short do negócio. Olha que desconstruído. Ele é um hétero desconstruído. Vocês entenderam errado. Pela luta dos héteros afeminados. Ele não é um gay, ele é um hétero desconstruído, gente. Ó, ele rebola. Mas pra quem tá... Eu tô querendo fazer aqui um RP pra ele, uma relações públicas, né? Pra quem tá querendo uma imagem de machão, não é, é muito bom fazer o reboleixo. Tá, vou indicar pra vocês aqui. Que rebolation é complicado de fazer, porque a sociedade é muito patriarcal conservadora, né? E a gente tá querendo aqui é construir um tabu. Não tem isso de desconstrução, não tem isso de hétero desconstruído. Chega, tá? Você que não quer mais ser confundido com gay, Juliano Floss, eu vou te ajudar. Não foi favorável essa dança. Tem que fazer outra. Ficou gay. Essa não teve jeito, né, gente? Vamos concordar aqui que ficou uma coisa, né? Ficou gay. Mas não tem problema também. Acho que... Vou abrir a página no Facebook. Construindo o tabu. Que eu vou ensinar você a ser conservador.
amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Eu acho essa música tão pesada. Vamos ver essa aqui, ó. A dança do Covid. Ó, vamos lá. Vamos analisar com vocês aqui, ó. Porque tem um outro menino aqui também. Só que não tem o remoleixo do Lucas. Lucas? Juliano. Confundi. Ó, esse daqui, ó. Ele também é menino que dança. Vamos ver se ele dança parecido ou é diferenciado do Lucas. O Juliano, ele fez uma coisa mais... com unhas, ó. Ele fez mais assim, entendeu? O outro, ele fez mais uma coisa assim, entendeu? Foi uma coisa mais... Ó, porque o hétero, no geral, ele é uma coisa mais, ó, é mais travado. Então, acho que você dá uma travada, não ter tanto esse molejo aqui, ó. Que esse molejo é gay. Eu sou gay. Né? Eu me assumi nesse vídeo, ninguém sabia que eu era gay. Famosos que provavelmente você não sabia que era gay. Cominho. Ah. Ai! Ó. Né? Não sei o que dizer. Nem o que senti eu sei, mas ficou gay sim. Essa ficou. Mas ele é gostoso, né, gente? Fazer o quê, né, gente? Não vou mentir que ele é gostoso. Vou mentir? Não vou. Ele é gostoso, fazer o quê? Vamos ver essa daqui. Essa daqui é uma dancinha com uma coisa assim, uma sharp, né? Que já é uma coisa bem heterossexual de sharp. Isso já é bom. Um rock, mas errou. Porque hétero não usa bunda. Hétero nem... limpa a bunda. Às vezes tá até sujo, né? Que não limpa nem o cu. Então assim, às vezes seria bom colocar em outros lugares a negócio. Botar no pênis. O hétero adora o pênis. Hétero, se eu te contasse... é babá. Adoram o pênis. Não só amo, como adoro. Aqui, mais uma. Ai, desativaram o áudio dessa. Desativaram. A gente vai ter que analisar só o vídeo mesmo. Coração, negócio do DJ, assim, a mão. A mão que ele fez assim, ó. Eu, por exemplo, se ele foi... que sou um espécime da raça gay. Ele já fez uma coisa mais... entendeu? Foi mais... ó, o hétero, ele tem esse negócio do ó. Ele não é um... não tem a moleza, ó. Não tem essa malemolência aqui, ó. Não tem. Entendeu? É outro jeito. O hétero é assim. Tem que ser duro. Assim como uma biro. Ó, sarrada. Sarrada é bom de se colocar. Porque... não, mas não, não! De novo deu pinta. E aí? De novo deu pinta. Fez uma coisa assim. No final, assim, uma coisa... ficou gay no final. Não pode, você não quer ser gay. Você tá querendo outra imagem pra você. Mas esse aqui foi um dia antes do meu aniversário, inclusive. Ninguém me mandou presente. Minha caixa postal lá na minha descrição. Ninguém me mandou presente de aniversário. Entendi. Vou continuar aqui. Aqui. Não pode. Tá, já vou avisando pra você que não... não tem como, não tem jeito não. Isso é de gay, tá? Não pode. Reboladinha, o short curtinho. Ai, meu Deus, tá difícil. Tá difícil. Tá, essa foi gay, tá? Não vou ter como defender. Já essa próxima a gente pode analisar aqui, ó. Batidinhas de bunda. Passivas. Esse foi mais neutro. Foi mais... não foi... sabe? Foi... não foi tão gay. Neutro, esse tá passou. Uma nota 8. Na escala de gay a não gay, 8.
Ó, isso aqui já é uma coisa analisando assim, é como ele se comporta em eventos sociais, entendeu? Não é só, sabe, é como ele se comporta. Mas antes, deixa um like aqui, tá acabando o vídeo. Deixa like aqui, por favor. Ai, eu não queria ofender ninguém. Eu tô tentando fazer vídeo pra não ofender ninguém. Gente, pelo amor de Deus, vamos me ajudar pra eu... Ai, pra eu, sei lá, comprar 12 mansão, sabe? Ai, por que, que o Felipe Neto pode ter milhões de seguidores e eu não posso? Porque eu sou gay? Isso é homofobia. Você não se inscreve aqui no canal porque você é homofóbica? Você é ridícula, é? Você é ridícula? Não, você... Ai, você se inscreveu. Não é mais. Inclusive, vou contar a novidade pra vocês. Você sabia que agora quando você ativa o sininho, ele faz barulho? É uma novidade. Atualização do YouTube. Dá sempre essa caixa desse lubrificante aqui pra... Pra deixar aqui em pé o microfone. Ah, não foi gay. Gente, a conclusão que a gente tira é... Minha luz até apagou. Que maravilha, né? Mas apagou só uma também. Agora apagou as duas. No final, essa cadeira vai pegar fogo. Enquanto eu vou arrumando, deixa eu ver a conclusão. A conclusão que a gente tem é... Se ele é gay ou não... Não me interessa. Acho que não é legal a gente julgar os outros, ao mesmo tempo que eu fiz um vídeo julgando os outros. Então assim, se ele é gay ou não, gente, é problema dele, sabe? Se ele gosta da... Se ele gosta da... Da partes íntimas dela ou não... Ai, é problema dele, sabe? Eu acho que a gente não tem que se intrometer em nada. Mas também adoro me intrometer, é tão bom. Ai, falar da vida dos outros é excelente, né? Ai, a minha anda tão ruim. É melhor falar da vida que tá melhor.